Hoje vem um pessoal fazer o test drive com a linha de picape Nissan. Enquanto eles não chegam, eu vou mostrar para vocês alguns detalhes. Esta é a exclusiva King Cab. A cabine simples, a cabine dupla e a AX1 luxo. Todas elas já vêm com som, ar-condicionado, direção hidráulica e mais. Tem a cara da nossa Pathfinder. Eles chegaram. Tudo bom?